Olá, galera, boa tarde, galera. Estamos aí junto e misturado. E aí, galera, tudo tranquilo? Galera, estamos aqui fim de tarde, né? E é isso aí, galera, tamo junto e misturado. Galera, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dar seu like aí, notificar aí o sininho de notificação, galera. Tamo junto, galera. É isso aí, galera. E tarde chuvosa. E é isso aí, galera. Dia maravilhoso. Pois é isso aí, galera. Estamos junto. Passei aqui só pra conversar um pouco aí com vocês aí, galera, porque vocês são a nossa prioridade. É isso aí, galera. Não se esqueça de dar uma força aí pra gente aí. Vamos que vamos, galera. Vamos. Falou, galera, então. Muito obrigado aí. Tchau.